Fala, meu povo galerístico! Eu entupetei de espuma aqui agora no negócio, hein? Vamos ver se ele vai prosear legal com nós aqui, porque tá coisado e a moto tá morrendo de novo. Eu tô achando que não. Eu vou ter que ficar coisando isso daqui, hein? Eu comprei Corezane, mas não coloquei ainda. Eu acho que o celular tá filmando pro lado errado, mas na hora que eu tiver na fita, eu arrumo. Aí, fui passando. Ó, o outro, ó, o outro, ó, o outro. Sempre carniça. É só as carniças que dá esse trabalho, viu? É só as carniças que faz essas peripécias. Só arrumar um negócio aqui, que agora dá certo. Eu fiz um vídeo hoje de manhã, mas eu fiz, caí na besteira de, bom, a gente não sabe, né? Vai aprendendo. Mas a gente, nesse caso aqui, a gente só vê os erros depois que fez a cagada, aí já era. Eu fechei a viseira do capacete, o pessoal ficou muito mais estourado do que o natural, aí já era. E nessa você só tem o retorno na hora que você vai ouvir o vídeo, né? É melhor não ficar muito perto desse carro branco não, hein? Aquele que fez a cagada lá atrás, hein? Na hora que o sinal abrir, nós passa. Se der, né? Porque eu duro que não é bom ficar perto desses carros assim, vocês sabem, né? Esses motoristas assim, ó. Complicado. Então vamos passar. Deixar meio pra trás assim, porque senão embaça, hein? Embaça, embaça bonito. Sem falar no medo que a gente fica, né? Você vê o cara fazendo um negócio daquele que nem ele passou. Ele passou rasgando no sinal e ele quase foi do outro lado no carro. Eu não sei se filmou, né? Mas enfim, vamos fazer a nossa parte. Tá tudo beleza. Falar a verdade, hoje a minha moto caiu, hein? Hoje eu caí e a moto caiu também. Aí por isso que esse retrovisor tá mole assim, ó. Eu tenho uma chave aqui debaixo do banco. Bom, eu achei que tinha, né? Eu tinha guardado uma chave 13 aqui debaixo do banco. Fui pegar pra arrumar a hora que eu cheguei ali na rádio, mas não deu certo, não. Ela não está aqui. Chegar em casa hoje não, né? Hoje já tá tarde, já é 10 e pouco já. Mas amanhã eu vou, depois que eu apertar aqui, que eu colocar uns outros negócios que eu comprei pra moto, pra ver se tá aqui atrás ainda, tá. Eu vou colocar ela no lugar aqui, porque a hora você vai precisar, né? Aí você vai procurar e não vai achar. E nem o meu estribo aqui mesmo, dois parafusos foi pro beleléu. Não sei como que esses parafusos caem, viu? Vou ter que apertar, eu vou apertar o... Perguntei pro meu amigo lá, o Fernando, lá da Mega Motos, que é onde eu compro peça de moto aqui em Bauru, lá no pé da Antônio Alves, e tá chovendo, hein? Chovendo não, né? Tá chuviscando, ó, sinal. Não dá pra parar, hein? Vocês sabiam que essas coisas que eles pintam no chão dessas faixas escorrega? É, se você brecar ou você passar meio de lado nesses negócios, você cai. É complicado, não pode não. Tem que ficar meio forgado, senão vai embaçar. É, então, eu perguntei pro Fer, eu falei, Fer, será que cai mesmo ou eu apertei pouco? Falei, não, você apertou pouco. Então eu vou arrumar uma chave boa, eu vou chamar no grau mesmo, vou apertar ele até ele sair em cima do motor. Eu quero ver porque que esse estribo vai ficar mole. Ah, então, que nem eu caí com a moto, né? Porque amoleceu aqui o retrovisor. O que que eu fiz? Eu levei minha mulher no serviço. Aí ela vem com esse capacete aqui que eu uso pra segurar o... Calma, filho, nós estamos indo, hein? Você espera aí, você vai manobrar ainda, dar seta pra sair. Você tá cegado, você vai longe ainda. Aí o que que eu fiz? O que que eu faço, né? Eu desço pra prender o capacete que eu tô e pegar o capacete que tá com ela, que é esse que tem o negócio, o suporte que eu fiz pra colocar o celular. Só que o que que eu fiz? Opa! Antes de eu descer, eu já peguei o pé, né? Empurrei o pezinho e já fui soltando a moto. Só que o pezinho não obedeceu. O pezinho não tava junto comigo na coreografia. Ele falhou nesse dia no passinho. Aí a hora que eu chamei na coreografia, que eu puxei o pezinho, o pé foi, mas o pezinho não. Aí a hora que eu desci, que eu fui soltando, falei, ah, o pezinho tá aí, a moto vai ficar escorada. Ah, a moto foi pro chão. Mas só rodou esse negócio aqui, ó, do retrovisor, da seta, filho. E aqui é verdade, você tem que ficar vendo, que é aqui que eu falo pra vocês, ó. E quem tem o costume de usar, é que nem eu que uso os dois breques. Eu sempre uso os dois breques, eu peguei um vício com isso. Só em carro, que eu não... Bom, carro não dá, né? Mas moto é o de trás e o da frente, tudo na mesma hora. E você sabe que dependendo, se for que nem agora, o chão tá molhado, tá essa neblina aí, complica, hein? Complica, complica, complica.
Então, bom, tomara que seja só o retrovisor que desafrouxou, né? Porque se espanou o pezinho dele aqui, vou ter que trocar o... Oh, meu Deus do céu, viu? Só porque tá chovendo. Eu vou ter que trocar o suporte aqui que segura o pé do retrovisor. Aí vai embaçar grande. Aí vai complicar pra nós. Aquele... Ali onde a Miss Bolinha... Eu comprei pra Miss Bolinha umas coisas lá pro apartamento dela. Comprei chuveiro. O que mais comprou lá? Ela comprou um chuveiro, comprei uma torneira pra casa e comprei uns plafons de embutir. Não, o dela não é de embutir, não. É de embutir? Não, o dela é de sobrepor. Sobrepor que fala, né? É, plafon é essas luzinhas. Dá pra fazer softbox com plafon, sabia? É, dá pra fazer. Tomara que essa câmera esteja na posição, porque como eu não levei o capacete comigo... Ah, vocês não sabem da mais. Hoje foi o dia. Sexta-feira 13, né? Sexta-feira 13? Então. A moto caiu cedo. Eu derrubei, né? Porque não, ela não tem culpa. Ela tem vida própria, ela não vai adivinhar que eu vou descer dela e o pezinho tem que esticar. Então o que que acontece? Tem um carro atrás de mim com o retrovisor coisado, não dá pra ver. Aí eu chego lá no meu serviço onde eu deixo a moto. Não sei se vocês já viram já, mas o meu capacete ele fica aqui do lado do escapamento. Tem um negócio que é de prender aí, o que que eu faço? Eu prendo ele e viro. Mas ele fica com o buraco pra cima, sabe? Onde a gente põe a cabeça. Aí eu tô lá de tarde fazendo um programa no meu serviço, 15 horas, tô escutando uns trovão, escutando um barulho de chuva. Falei, mas tá leve, né? A hora que eu fui pegar a moto pra ir pra rádio, eu nem fiz um vídeo indo pra rádio por causa disso. Cheio d'água. Baixei porque tem espuma, né? A espuma chupa tudo. Mas aí o peso do capacete, vamos supor, se o capacete pesa 500 gramas, ele tava com uns 3 quilos. É, pura água. Aí eu dei umas apertadas assim pra ver, sabe? Que você aperta a espuma, sai a água, só que a hora que você solta, volta tudo de novo, né? Calma, filho, estou indo. Aí, ainda tá meio úmido ainda, mas o que que acontece? Lá na rádio tem um lugar que tem um monte de espuma lá. Aí eu enchi o capacete de espuma enquanto eu fazia o programa. Faz a espuma chupar a água que tá dentro. Ela, acho que a espuma não tá com muita sede não, que ainda ficou um pouco d'água aqui ainda. Mas tá beleza. É, hoje foi um dia mesmo. Não, mas a gente facilita, né? Mas eu ia saber que ia chover. Não, os caras da odontologia não falou nada pra mim. Falou, ó, previsão de chuva hoje para Bauru entre tantas e tantas horas. Olha, vai tá beleza, é nóis. Fazer o quê, né? Agora vai chegar em casa cabeça molhada. Bora chegar em casa, tem que tomar banho mesmo. Ó, aqui não tá chovendo não, hein? Não, mas aqui já choveu. Ó o carro, ó as ideias. Vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo, né? Independentemente que hora que fosse. Se fosse 2 horas da madrugada, esse cara não podia passar daquele jeito ali. Ali tem um pare pra ele. Custa diminuir um pouquinho, chega, encosta, vê que não tem ninguém, aí sai rasgando, filho. Mas não chegar já garfando de jeito que ele chegou ali. É complicado. Eu não sei por que esse pessoal dirige desse jeito. Eu não sei se eu vou por aqui ou vou... Não, lá por baixo é muito frio. Eu vou por aqui mesmo. Ó, eu segurei a peteca aí, motoqueiro. Desculpa aí, filho. Querido, podia ter dado seta antes, mas enfim. Vocês viram, né? Eu falei pro Fer lá da Mega Moto, falei, ó, tô fazendo uns vídeos de moto aí. Ah, e a pergunta que ele faz pra mim, você comprou uma GoPro? Ah, você... tá marcando? Como assim comprou uma GoPro? GoPro é muito caro. Mas não é caro, né? É o preço dela, só que não é um valor, assim, acessível pra nós brasileiros. Lá nos Estados Unidos, pros caras que moram lá, acho que deve ser baratinha. Se você comprar essas carniças que tem aqui. Aí outro dia eu passei numa loja chinesa nova que abriu lá no centro. Tem uma lá, estilo GoPro. Aí tá lá, HD 1080, R$150. Falei, ai meu Deus do céu. Eu não vou comprar uma máquina dessa. Se eu for comprar, eu vou comprar uma mais ou menos. O Aeromotocar falou que tem uma SJ-CAN, ele falou que é boa. Eu não lembro qual que é o número da dele, mas se ele ver esse vídeo aqui, ele vai repetir pra mim e vai falar qual que é. A SJ-CAN 4000, eu acho. Ela tá com preço da hora. 4000, né? Vem com... Tem um que vem com capacete, ó. Tem um que vem com microfone já, microfone externo pra você colocar dentro do capacete. No lugar que eu vi lá tinha. Eu não sei se presta o microfoninho. Não sei que tipo, como que o Aeromotocar faz, como que é a dele, se já tem a entrada, a saída, né? É a entrada, o microfone... Essa é a entrada. Porque aí você põe o plug e o som entra, é a entrada. O microfone, ah, tem sim, porque ele falou que tava testando um microfone novo, né, que ele comprou. E aí, filho, por que que você vai parar aí? Você não vai entrar em lugar nenhum, não, você não tá dando seta, né? Eu tô passando, hein, filho. Segura, peteca, meu filho, querido. Botamos pra passei, já era. É que nem o carro branco lá de trás. Você passou, deixou ele pra trás, balão.
Ele não vai correr um montão pra vir e trombar não sei por trás. O problema é sempre pela frente e dos lados. Você passou do cara, você tá de boa. Ó, roçaram aqui, hein? É, ficou bonita a praça aqui, ó. Vocês... Tomara que tá mostrando aí. Só vai tava não tá mostrando nada, porque eu parei na avenida lá só pra colocar o capacete e pra colocar o celular no capacete. Não deu tempo de fazer a conferência certinho. Essa praça aqui já foi mais bonita, viu? Já tinha umas arvinhas aqui, pá, mas é tá embaçado. Ah, o Zé Pequeno? Ah, não. Parece o Zé Pequeno, o cara do outdoor ali. Outdoor. Eu trabalhei desde 17 anos com outdoor. Outdoor? É, com outdoor. Nossa, no nosso tempo era na unha, hein? Ai, serigrafia, querida. Agora é tudo digital. Você põe um rolo de 50 metros de papel lá e vai saindo um atrás do outro. No nosso tempo era... Ó, o motoqueiro vem vindo, mas dá tempo. Tá vendo? É isso que aquele carro tinha que ter feito lá atrás, ó. Dá uma segurada, olha, tá bonito, tô lindo. Tô pra sair na capa, então eu vou que vou. É isso daí. Ai, amanhã eu tenho que levantar cedo. Oh, meu Deus do céu. Amanhã eu vou levantar cedo, só que pelo menos amanhã dá pra fazer uns dois vídeos, hein? É que o celular não tem muita memória. Dá pra fazer uns dois vídeos. Dois vídeos dá pra fazer. Eu vou levar o Robinho lá no campo, que ele vai jogar. Eu não sei que cidade, porque eu acho que é pra Ribeirão Preto, sei lá. Vai pra Ribeirão, vai... Ai, meu Deus, eu vou ter que acordar 6 horas da madrugada. Mas tá beleza. Então é isso daí, gente. Só fazer esse... Ah, falar pra vocês que eu tô fazendo teste, né? Eu entupetei de espuma aqui o microfone, enfiei ele debaixo da espuma do capacete e vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, vamos ter que desenvolver um outro... E outra, não tem vídeo no YouTube. Eu procurei no YouTube uns vídeos da hora, mas os caras não tem, não. Ah, os caras ficam inventando um negócio, tirar capacitor, refluxor, sordar um negócio. Daí não, eu tô... Olha... Eu não dei seta, né? Mas tudo bem, ele também não. Tá 1-1. Só que ele ia fazer na curva fechada. Foi aqui que um Fusca destruiu o meu carro. Já falei pra vocês, né? É, até hoje tá amassada a carniça. Mas tá bom, vamos que vamos. Chegamos na rua que o vereador falou que foi ele que agilizou o bagulho e nós sabemos que não foi. É, teve um cara que veio fazer um vídeo. Eu falei pra vocês, não. Eu falei só pro pessoal do Facebook. Tem um vereador que sempre auxilia nós aqui, né? O pessoal tem contato com ele, que é o Serginho Brum. Aqui eu posso falar, que não tem problema. Aí outro dia veio um outro vereador fazer vídeo aqui no, na rua falando, né, que nós, pá, não sei o que, nada a ver, o cara. Eu conheço o cara porque a gente vai falar, né, mas ele nunca veio aqui na vila fazer nada, não. Aí na eleição vem pagar de gatão com as fotos novo nosso aqui. É, vai, caça sapo pra lá. Ó, a luz do campinho tá acesa, mas não tem mais ninguém jogando. Na minha hora dessa, o cara já... O duro que os caras vão embora, não apaga a luz do campo. Mas tudo bem. Sabe o que eu fico de cara? O escapamento da moto é lá embaixo. Claro, minha boca tá aqui. É, não, tá certo. O barulho sai mais da boca mesmo. Eu que tô falando besteira. Bom, vocês ficam comigo até aqui. Muito obrigado. Agora e Viagens Aéreas agradece a sua preferência. E a gente estará de volta em um próximo vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui. Não posso desligar, senão depois tem que subir ali. Coisado. Ó, não desliga não, filho. Fica aí. Fica comigo. Se você vê a luz, você fuja dela. Não vá para a luz. E agora que a chave não sai... Ai, eu não tô entendendo essa moto não, viu? Ai, mas não tô falando mal de você não, hein? Desliga não. A hora que eu montar nela pra subir aqui nessa rampa... Essa rampa aqui é coisada. Só tô falando pra gastar o tempo do vídeo. Porca. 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 Eu comprei uma capa. Daquelas que você senta a bunda. E não moia no banco. E também com... Aí. Não é uma piranha mesmo? Oh, meu Deus do céu. Vem comigo, neném. Agora vai. Agora vai. Eu não comi nada e tô coisando meu negócio. Coisa da boca. Lá, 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 lá. Ninguém me ame. Lá, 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 lá. Agora eu vou, hein? Close the gate.